gosta, eles acham, eles não acham, mas é um, há um respeito. Assim, não que a gente mereça respeito do ponto de vista daquela coisa, de ser reverenciado, mas eles entendem que existe esse mundo musical, assim, que a gente criou, né, assim, as pessoas e o nosso próprio. Não ficam cobrando tanto da gente falar de coisas que a gente não fala, não quer falar, ou não quis falar ainda. E entendendo que há uma estrutura de criação que é própria, que é legal, que não tem outra pessoa que faz, entendeu? Então, é uma coisa da nossa teimosia de estar aí, de ter continuado, e também das pessoas terem parado um pouco com aquela coisa bem comum da idade, assim, que a gente também era assim, certo? A gente odeia, abomina, e outros a gente adora. Mas um convite recusável para o Kid Abelha foi a participação no Tributo a Cazuza, uma produção aqui do Multishow. E uma das músicas tocadas foi Solidão Que Nada, que já foi gravada pelo Kid Abelha e tem Jorge Israel como um dos autores. Pergunta muito importante. Dentro do pop nacional, que acho que a gente estava falando, né, de tudo que a gente falou até agora, está inserido dentro do pop nacional. Vocês, como um dos representantes dessa geração e com tanto tempo de longevidade, qual foi a maior contribuição da banda no pop nacional? Olha, eu acho que a gente meio que inaugurou assim já nessa segunda fase do pop nacional junto com outros, mas a nossa mesmo. Eu acho que é assim, manter uma estrutura que funciona, que a gente gosta de trabalhar dessa maneira que a gente falou aqui, ainda de uma maneira romântica, artesanal, mas com já uma responsabilidade com business, cuidando de tudo. E eu acho que assim, eu particularmente, a minha contribuição, eu gosto das coisas que duram, assim, as coisas fundamentais eu acho legal, eu sou bem insistente, assim, eu gosto de perdidas. Então, não vai durar, isso nunca dura, então a gente vai. Estava pensando aqui que eu acho que a gente tem uma figura feminina e tem letras com matemática feminina assim na banda. É uma figura, fala. Sou eu. É uma figura, desculpa. A figura de frente, assim, ser uma mulher, é um diferencial, assim, sempre foi um diferencial na nossa carreira. Sei lá, eu acho demais. Assim. Mas eu acho uma coisa interessante até no nosso começo, assim, acho que era uma época assim, que não existia banda pop que a gente tivesse conhecimento. Então eu lembro na época que eu tocava em 3, 4, levava som com algumas pessoas. É diferente, tava enrolado várias coisas. E a nossa era o mais EP de todas, assim, que era uma banda pop, que em geral essa coisa pop ficou um pouco associada assim, àquela coisa armada. Para fazer um tipo de música, chamar um produtor legal e fazer um, sabe,
E a gente, de repente, na nossa cabeça, música pop tem, tem muito assim, que a gente tem assim, em comum de formação, aquela coisa de ouvir muito rádio, música de rádio, de gostar de certas coisas de artistas que fizeram aquelas músicas, canções, né, Beatles, etc. E tal. Mas ao mesmo tempo é muito. A formação da gente é muito mais profunda do que isso. E a gente sempre coloca isso de alguma forma na música, né? O ensaio geral de hoje vai terminando. Semana que vem eu volto com mais música brasileira. Agora eu deixo vocês com Kid Abelha e uma versão de Canário do Reino. Não precisa de dinheiro pra subir meu canto. Eu sou canário do reino, canto em qualquer lugar. Não precisa de dinheiro pra subir meu canto. Eu sou canário do reino, canto em qualquer lugar.